quero agradecer essa oportunidade. Eu que me sinto honrado de poder participar desse documentário sobre o nosso Brasil, né? Com tantos outros intelectuais, economistas, né? Pesquisadores, né? Professores, que têm lutado, né? Pelo desenvolvimento do Brasil. Não só estudado, projetado, pensado o desenvolvimento, mas lutado, porque trata-se de uma luta política. Bem, primeiro, eu queria dizer que o Brasil é um sucesso, porque o Brasil é um país desenvolvido. O Brasil tem desigualdade, pobreza, injustiça, mas o Brasil é uma das maiores economias do mundo e é uma economia industrial. Tem uma indústria de base e tem uma infraestrutura. Ela precisa ser modernizada, mas o Brasil tem uma senhora infraestrutura portuária, rodoviária. Ferroviária, não, porque a rodoviária acabou deixando a ferroviária. Tem uma rede de hidrovias que pode ser expandida, né? E o Brasil tem um setor de telecomunicações e de TI moderno também. Então, um país desenvolvido, um país que tem indústria de base, fábricas que fazem fábrica, certo? É um país desenvolvido. E teve um crescimento acelerado em muitas fases, né, desses últimos 100 anos, vamos tomar, depois da Primeira Guerra Mundial, né? Evidentemente que o desenvolvimento é uma questão, antes de mais nada, política, das decisões que quem governa o país toma, certo? Tanto é que o Brasil, a infraestrutura brasileira foi construída praticamente pela Grã-Bretanha, foi construída na relação do Brasil com a Grã-Bretanha. A ferrovia, né, no final, na década de 1880, né, os portos, o telégrafo, que era o sistema de comunicação da época, os bancos, né, inclusive a base econômica foi modernizada do café a partir também dessa relação do Brasil com a Grã-Bretanha. A classe social, então a aristocracia do café com leite, a República Velha, certo, resistia à industrialização, à ideia de um projeto de desenvolvimento, né? Ela estava submetida às ideias ortodoxas, vamos falar assim, dominantes na época, e ao sistema, né, financeiro comercial britânico, né? Se nós falarmos que a Primeira Guerra deu um curto-circuito nessa relação e a migração europeia, certo, somou-se a isso, e para isso iniciou um processo de industrialização, substituir importações de bens de consumo. Simples, primeiro, também através do artesanato, né? Começa uma pequena metalurgia, né? Porque nós tínhamos os equipamentos agrícolas, né? Também equipamentos da infraestrutura que o país tinha, né? As ferrovias, né? O telégrafo, né? Portanto, a comunicação, né? Então, o país começa a industrializar e surge a classe operária, surge um novo ator social, porque o ator social anterior, certo, era o escravo, certo? Depois o servo, porque na verdade quem deixou a escravidão não se transformou ou não evoluiu, não teve direitos de um trabalhador, né? De um cidadão livre, né? Evidente que existia uma classe média, de comerciantes, né? De artesãos, sempre, e que teve um papel sempre na vida política do país, tudo, mas o país foi dominado até a Revolução de 30 pela aristocracia rural, né, para os grandes proprietários de terra, no Nordeste pelos latifundiários, né, pelo coronelismo. E o país rompe com isso, primeiro com o tenentismo, que é uma classe média militar, certo? Mas que se apoia numa classe média urbana, né, e já com a classe operária como ator, certo? Mas o tenentismo não tinha uma concepção de desenvolvimento nacional. Ele foi influenciado, em certo sentido, pelas ideias anti-imperialistas e agrárias, né, de reforma agrária, que era dos socialistas, dos comunistas, dos marxistas, mas ele era, antes de mais nada, uma revolução democrática, vamos dizer assim, né, da justiça independente, do voto, né, e da alternância do poder, né. É Getúlio, é a Revolução de 30, que já vem com o apoio de uma burguesia industrial ascendente, né? De imigrantes, inclusive, é só olhar o perfil dos industriais do nosso estado de São Paulo, né? A história das grandes indústrias paulistas do século 19 e 20 é a história dos imigrantes árabes, italianos, etc., né? E a história da industrialização brasileira está muito influenciada por isso. Mas a Getúlio e o seu projeto de desenvolvimento, tanto o projeto revolucionário, né?
autoritária a partir de 1937, revolucionária de 30 a 34, depois vem a Constituinte, em luta já com a classe operária, que já vem fazendo greve, já existe o Partido Comunista, já vem fazendo manifestações, o país está mudando, a mulher reconquistou, até falei sobre isso agora, dia 8 de maio, a mulher conquistou o direito de voto, né? E o país já está numa intensa luta política, os integralistas têm de massa, né? Então, a classe operária, as classes médias, estão envolvidas para além dos setores das classes assim, empresariais, burguesas e agrárias, já estão envolvidas na disputa pelo poder, pela renda nacional e, portanto, pelo projeto de desenvolvimento nacional. Roberto Simões representa a quebra, vamos dizer assim, né, no mundo das ideias e do projeto, e também, depois, os grandes economistas, sociólogos, historiadores de esquerda, marxistas, né, que começam a desenvolver a teoria da Revolução Brasileira. Veja bem, aí as ideias vão para além de uma teoria do desenvolvimento ou da defesa da industrialização e do desenvolvimento para a ideia da Revolução Brasileira, que influenciada, evidentemente, pelo movimento socialista internacional, pela Revolução Russa, etc. Depois nós vamos ter, então, teóricos, né, como Caio Prado, Nelson Werneck, o próprio Florestan Fernandes, nós vamos ter teóricos da Revolução Brasileira. Né? Posso estar esquecendo, não sendo injusto, mas citei esses três porque foram que me impactaram mais. Entendeu? Evidente que outros historiadores também influenciaram muito esse pensamento. Então, nós entramos no momento, certo, que o mundo, certo, está se confrontando entre o nazifascismo e as potências imperialistas, que é disso que se trata, né? A Grã-Bretanha, a França e os Estados Unidos, que estava se tornando uma potência imperialista, já tinha conquistado o México, já tinha conquistado Porto Rico e Filipinas, cobiçava a Cuba, já fazia intervenções em toda a América, né? E já fazia diplomacia, como os britânicos antes, né? Das canhoeiras, né? Das fragatas, né? O Brasil tem, a partir de Getúlio, certo? A indústria. Porque uma vez perguntaram, um estudante perguntou para o Lênin o que era o socialismo. O Lênin respondeu que o socialismo era o aço mais a eletricidade mais os sovietes. Né? Ou seja, o Brasil precisava de energia elétrica e o Brasil precisava de aço. Certo? E foi o Getúlio que fez isso, Volta Redonda e Paulo Afonso, né? Companhia Hidrelétrica do Vale do São Francisco e a Companhia Siderúrgica Nacional. E o Getúlio faz mais, porque ele faz os instrumentos que o Estado precisava, que é a Camex, a Sumoc, né? Política cambial, né? E política de crédito, através do Banco do Brasil e depois do BNDES. Então, ele consegue financiar, porque tem que financiar a industrialização, os capitais para financiar. Lógico que há capitais externos e há capitais de poupança interna, mas sem o sistema bancário financeiro, sem o crédito, o capitalismo não existe, né? Aqui no Brasil, agora se fica falando, tem inadimplência, as famílias, 60% das famílias estão endividadas. No capitalismo, as famílias estão endividadas em 120%, 130% do PIB, entendeu? 140%, 150%. Só olhar o Japão, os Estados Unidos. Mas aqui é uma das idiotices que se fala no Brasil e passa como verdade, entendeu? Então, Getúlio faz e cria o Projeto Desenvolvimento Nacional. Aí surge o ISEB, entendeu? Como depois surge também os institutos com pensamento ortodoxo, com pensamento liberal, com pensamento de direita, né? E o Brasil avança na industrialização, né? Praticamente substitui a indústria de bens de consumo, bem consumidora, porque antes a indústria era a indústria alimentícia, industrialização de alimentos, de matérias-primas de alimentos, e indústria de confecções, textos, de móveis, né? O país passa a ter um ciclo de industrialização por Getúlio. O governo do Juscelino, ele, na verdade, introduz uma variante, que é a industrialização, mas a partir do capital externo e apoiada na indústria automobilística, que quebra o sistema ferroviário que o Brasil tinha. É verdade, você pode dizer, mas era um sistema ferroviário voltado para os portos, né? Mas para São Paulo, era o estado todo tinha ferrovias, né? Eu sou filho, eu sou neto de ferroviários, de tios ferroviários, e vivi numa cidade ferroviária. A minha cidade, no sul de Minas, faz parte da Central do Brasil, São Paulo-Rio
que passa por Cruzeiro. Cruzeiro é ligado pela rede mineira de aviação, né, com Passa Quatro e todo o sul de Minas, que, por sua vez, ligava de novo com a Mogiana, ligava de novo para a Bahia, entendeu? Voltava para São Paulo. Né? Portanto, as ferrovias eram... Né? Hoje nós estamos fazendo as grandes rodovias exatamente para os portos, né? Se nós olharmos. Né? Os grandes eixos rodoviários são para os portos, né? Porque o Brasil é um grande exportador, né? Como está sendo hoje um dos maiores de alimentos, carnes, cereais. Né? E também é um player internacional. Né? Essa mudança do Juscelino já cria as bases para um outro embate de novo agora sobre o capital estrangeiro e o capital nacional, sobre o projeto de desenvolvimento. A ditadura militar faz um saneamento. Na verdade, a ditadura militar não é uma simples ditadura, né? Quando houve o golpe de 64, que se opõe exatamente ao projeto de desenvolvimento getulista, né, popular, porque era uma aliança, certo, política com um partido, o Partido Trabalhista Brasileiro, que representava uma facção importante do operariado, né, e das camadas populares. Não houve um partido camponês no Brasil, né? As ligas camponesas surgiram, os sindicatos surgiram, a CONTAG surgiu, mas não tivemos uma aliança operária camponesa nesse sentido. O Partido Comunista Brasileiro apoiou Juscelino, apoiou, né, não apoiou Getúlio, né, e pagou um preço por isso, né? Não apoiou a Revolução de 30. Depois não sabia o que fazer na Revolução de 32, porque vai apoiar São Paulo ou apoiar o governo revolucionário do Getúlio, entendeu? Da Revolução de 30, né? Mas criou a Aliança Nacional Libertadora, que foi um grande movimento de massa, anti-imperialista, agrarista, entendeu? Democrático, foi importante, que foi reprimido, que se contrapôs ao integralismo. Quem pôs um basta no integralismo no Brasil, impediu que o Brasil pudesse virar uma república integralista, apesar que o Estado Novo tinha facetas, tinha estruturas corporativas, neofascistas, foram os comunistas, nas ruas, na luta, e custou muito sangue isso. Porque custou prisões, torturas, assassinatos, o enfrentamento foi muito grande, né, que evitou isso. Certo? O Brasil lutou na Segunda Guerra Mundial, mas nós não podemos deixar de não citar isso, né, porque foi muito importante. Porque quando se fala em desenvolvimento econômico, tem que se falar nas classes sociais, na luta política, cultural, certo? E tem que se falar na luta pela renda nacional e dos interesses, e da formação da nacionalidade, né? O Brasil foi formado no fio da história nacionalista, foi formado no fio da história de um Estado que coordena, certo, o desenvolvimento, certo? Foi formado no fio da história de se tornar uma nação soberana e presente no mundo, certo? E foi formado no fio da história que o povo tem que estar dentro da economia, do desenvolvimento, que a economia tem que servir ao povo. Se a economia servir só aos empresários, as elites financeiras, rentistas do país, os proprietários de terras, além dela não funcionar, evidentemente que ela não pode sobreviver. Nós temos que lutar por transformá-la. Entendeu? A ditadura militar faz uma reforma no capitalismo brasileiro autoritário de cima. Não é uma simples quartelada, né? É só nós olharmos o acordo de investimento com os Estados Unidos, né? O fim da estabilidade, a criação do Fundo Garantia, certo? Do seguro-desemprego, né? O BNH, certo? E o projeto de infraestrutura, desenvolvimento da infraestrutura do país e de industrialização do país. Uma coisa é o ajuste que eles fizeram, a concentração de renda, que produziu a favelização, o crescimento das periferias, o arrocho salarial, certo? A queda da participação do trabalho na renda nacional, a desigualdade, né? O abandono da educação. Se fala muito da educação hoje, se critica muito, mas se esquece que o principal elemento responsável pelo gap negativo que nós temos na educação brasileira são os anos da ditadura militar, que era uma concepção que agora volta a ser proposta de privatização da educação e de uma educação despolitizada, desumanizada, certo? É uma educação profissional. Na verdade, é politizada, né? Porque para evitar uma universidade que debate, critica, pensa, se fala em afastar as ciências, no fundo, humanas, né, filosóficas, do estudante, principalmente do ensino médio. Entendeu? Agora voltou esse tema de novo. Vamos criar cidadãos que
não criticam, não avaliam, não pensam a sociedade que ele vive. Isso é impossível, porque os fatos levam eles a pensar, quer dizer, como a gente fala, né? E a luta faz as ideias, né? Elas se retroalimentam. Né? Portanto, os militares com gás, ou para resumir, fazem uma coisa fantástica, que cria a indústria de base no Brasil, não só a indústria petroquímica, a indústria de insumos, de bens intermediários, mas a indústria de base. Eu sempre brinco que os militares, eles, a única coisa que eles tinham que fazer, eles não fizeram, que era a bomba atômica. A única coisa, já que eles eram os militares, já que eles pensavam Brasil potência, já que eles pensavam em termos geopolíticos, já que eles pensavam o termo do mundo, né, dominado, bipolarizado pela Rússia, na época União Soviética dos Estados Unidos, eu falo, acho que estou falando isso em tom de brincadeira, mas, na verdade, a única coisa que se esperava deles era transformar o Brasil numa potência militar, apesar que eles construíram uma indústria de defesa nacional que está aí até hoje, né? E a Embraer é um retrato disso, e a capacidade do Brasil de fabricar mísseis também, apesar que não deixam o Brasil produzir, né? Um lançador de satélite, né? Porque não deixaram. A Alcântara não consegue sair do lugar por causa da pressão americana internacional. E nós só temos usinas nucleares porque nós resistimos à pressão norte-americana. Nós só enriquecemos urânio porque nós resistimos à pressão norte-americana. Então, se nós olharmos o projeto de desenvolvimento do Brasil também, portanto, ele se completou, em certo sentido. Ele está regredindo. Regrediu na era Collor, regrediu na era do Fernando Henrique e está regredindo agora, depois do golpe de 16. Quer dizer, ele está sendo abandonado por uma ideia que o Brasil pode ser um país mineiro, exportador de alimentos, né? De energia, talvez, e ponto. Né? E que o Brasil pode ser um país na órbita dos Estados Unidos, né? Quando o Brasil liderava a América Latina e estava se transformando em exportador de capital, tecnologia e serviços. Porque eu viajei toda a América Latina, viajei, eu fui para 23 países 128 vezes como consultor e também como política, fazendo política, entre 2006 e 2011, quando tiraram meu passaporte em maio de 2011. Nesse período, eu vi cada três obras em qualquer país da América Latina, duas eram de empresas brasileiras, siderurgias, porque o pessoal fala, bem, rodovia, saneamento, habitação, né? Não, metrô, ferrovias, portos, estaleiros, hidrelétricas, termoelétricas. Né? Então, o Brasil era já... E capitais, porque as empresas brasileiras estavam se associando com empresas nesses países, porque é natural. Se você se transforma num grande prestador de serviço, você exporta tecnologia e capital e vai se associando com empresas dos países, né, de destino, e eles vão trazendo capitais para o Brasil também. Nós estávamos fazendo uma integração, além que o Lula fez a integração política com a Unasul e depois com a CELAC, sul-americana e latino-americana, e fez militar, inclusive, o Estado-Maior dos países da América do Sul, né, que são os países que ou têm fronteira conosco ou não tendo fronteira conosco, integram na geopolítica e na cultura a América do Sul, que é o caso do Chile e do Equador. Né? Então, eu acredito que o Brasil deixa de se desenvolver por razões políticas, por decisões de quem passa a controlar o poder, que já controla o poder econômico, porque a esquerda brasileira nunca teve... ela tem um poder político, né? Parlamentar, mas é minoritária, tem um poder de pressão, mas ele é insuficiente. Pressão, eu digo, greves, ocupações, grandes manifestações. A direita tem. Ela mostrou isso em 64 e mostrou isso agora. Nós tivemos na campanha das diretas, né? No impeachment do Collor, mas... Na verdade, foi uma aliança com os setores da elite do país, né? Nos dois casos. Né? Nas diretas, que é a Frente Liberal, né? E uma parcela grande das elites do país queriam o fim por cima, né? Fazer a transição sem ruptura. Né? E o colégio eleitoral e o Tancredo era o caminho, depois que as diretas foram derrotadas. E no impeachment do Collor, que é uma facção grande também, particularmente na mídia, menos a Globo, que tanto nas diretas como no Collor resistiu até o final, né? Ao contrário, que ela não só participou, orquestrou e atuou pelo impeachment da Dilma, né? E pelo golpe de 64. Né? Mas agora uma outra questão. Essa incapacidade nossa
foi substituída pelo Poder Executivo, que nos deu capacidade de pensar o país e procurar retomar o fio do desenvolvimento nacional do país. Como ela não tinha maioria no parlamento, nós não fizemos uma reforma tributária fiscal. Porque o que está acontecendo com o Brasil? Além das decisões que são de interesse de cada classe social e política, e da ruptura do ciclo de desenvolvimento pelo próprio ciclo do capitalismo, né? Porque são crises, a economia mundial, o Brasil sente os reflexos das crises internacionais, tanto financeira como comercial mesmo, ou mesmo simplesmente o efeito das recessões nos outros países, né? Nós temos as crises pelos erros de política econômica, né? Pelos erros de decisões do Estado ou por insuficiência. Se nós olharmos o país hoje, nós vamos ver que, além de ser um país industrializado, que tem uma agroindústria moderna, tem uma... E outra coisa, o Brasil tem centros de pesquisa científico-técnica e tem capacidade de produção de tecnologia. Uma coisa é que estão sufocando com corte de gasto, por razões políticas também, porque aí é daí que surge a capacidade de autodesenvolvimento, de desenvolvimento soberano. Você tem controle da pesquisa científico-técnica, porque nós podemos produzir o que nós precisamos. Entendeu? O Brasil é quase uma autarquia econômica, para falar, evidentemente, em teoria, né? Porque, na prática, isso é impossível no mundo de hoje, né? Mas o Brasil é quase uma autarquia econômica. Nós criamos um estado de bem-estar social. Ele tem deformações, porque há privilégios, né? No setor público, por exemplo, tanto na previdência como na questão salarial, de cargos e salários, né? Ele é uma minoria absorve grande parte dos recursos que são aplicados. Isso custa para o país uma coisa extraordinária. Nós temos outra deformação, que é o custo do rentismo e do capital financeiro, os juros, certo? Eles retiram uma renda extraordinária do salário, dos dividendos, dos aluguéis, do lucro, incrível. Porque se você paga 38%, 32%, 28% de spread bancário, significa que você está entregando para uma minoria, que são alguns milhões de pessoas, não chega a 10 milhões de pessoas, através do juro da dívida interna, que custa 5%, 6% do PIB, e através do juro do crediário ao consumidor, você está tirando grande parte da renda nacional, que vai para o rentismo, não vai para o consumo, nem para o investimento, nem para a poupança. E a estrutura tributária agrava tudo isso, porque ela é completamente regressiva. Paga mais quem ganha menos, paga menos quem ganha mais. O que o Brasil arrecada de impostos, como ele tem uma despesa de juros da dívida interna enorme, e como ele tem um gasto público completamente elitizado, apesar do SUS, apesar da educação gratuita, apesar do seguro-desemprego, apesar da LOAS, né? Apesar do Bolsa Família, mas é totalmente deformado, porque realmente, quando você fala que a previdência pública dos militares e dos civis dá 80 bilhões de déficit, porque a rural devia estar na LOAS, a rigor. Porque quem não contribuiu não devia receber a aposentadoria, devia receber um tipo especial de aposentadoria a fundo perdido, né? Quem faz 70 anos se aposenta sem ter contribuído. Mas nós colocamos. Né? Nós sabemos que nós recolhemos todos os impostos, né, das contribuições sociais que fazem parte da Seguridade Social, ela não tem déficit. Né? Fora a DRU, que retira uma parte. Mas eu não quero discutir a Previdência. O que eu quero discutir é que o Estado brasileiro precisa de uma reforma fiscal e política administrativa, além da reforma política institucional, que é a reforma eleitoral, partidária. Agora, ainda a reforma do judiciário, que nós vimos que o judiciário foi capturado, né, por facções político-partidárias, né, que estão colocando o judiciário a serviço da luta política e do poder. Né, quer se transformar numa ditadura, na verdade. Se não for detido, vai se transformar numa ditadura, como já estamos vendo um Estado policial sendo criado no Brasil. Né. Então, eu acredito que, sem a reforma tributária, vamos retomar o desenvolvimento do Brasil. Porque fazer uma análise das crises cíclicas do capitalismo brasileiro, do desenvolvimento, tudo isso já está feito, nós temos, entendeu? Nosso problema não é de diagnóstico, não é técnico.
Nosso problema é de poder político, né? E de interesse com a classe que está com maior hegemonia, certo? Ou com maior força nas decisões de política econômica do país, em todo sentido. Entendeu? Então, eu acredito que, se nós não tivermos força política e social, portanto, no parlamento e nas ruas, para fazer uma reforma tributária, certo? Inverter essa situação, para financiar o desenvolvimento do país, né? Se nós não colocarmos um fim nesse controle absoluto sobre o país que as finanças internacionais e nacionais têm. Como é que pode um país ter dois bancos? Bradesco, Itaú, Unibanco, né? Além do secundário que é o Santander. O HSBC, que era um banco que está envolvido com 60 mil contas de remessa ilegal de lavagem de dinheiro, que eu acho que envolvia toda a elite brasileira, o que fizeram com ele? Venderam o banco para o Bradesco. Banco Central autorizou, COAF autorizou, Ministério Público, Justiça, governo, todo mundo ali, mídia, todo mundo em silêncio, desapareceu. A investigação, o inquérito, o problema. Está aí parado. E o Bradesco simplesmente absorveu o HSBC. Essa blindagem, ela é uma realidade. Quando chegou na imprensa, parou. Quando chegou no PSDB, parou. E quando chegou na Justiça, parou. Quer dizer, a Lava Jato é um instrumento contra o PT, contra facções que estão no poder, que eles sabiam quem eles estavam levando para o poder. Os que deram o golpe, como o PSDB, por exemplo, a mídia, parcelas do Poder Judiciário, a própria participação indireta, direta do Supremo, legalizou, né? Deu constitucionalidade ao impeachment, que é um golpe parlamentar, como já vimos em Honduras, no Paraguai, que é outra forma de golpe, né? Forma moderna de golpe de Estado. Qualquer investigação que bater no PSDB vai se transformando numa farsa, né? Prescrição, acusações. Lógico, se você acusa alguém, todos são acusados de corrupção, agressão criminosa, lavagem de dinheiro. Aí quando chega no PSDB, falsidade ideológica. Evidente que prescreveu. Está, né? Prescrito. E a própria decisão correta do ponto de vista jurídico constitucional, né, de não afastar o Aécio do Senado e não mantê-lo em prisão preventiva, mas só valeu para ele, para outros não vale. Como agora o Joés Batista, né? E assim nós vamos vendo. Eu tô espeso duas medidas. Mas, evidentemente, que é um corte que eu faço para reforçar que para fazer as reformas estruturais que o país precisa, nós precisamos de ter poder político. Esse poder nasce das ruas, esse poder nasce das urnas e das ruas, porque como eles nos tiraram do poder, eles perderam 4 eleições para nós, iam perder a 5ª, porque o Lula ia ser candidato para substituir a Dilma agora, ia ganhar, ia governar mais 8 anos do país. Como eles interromperam eleições legítimas e democráticas que nós vencemos. Eles alegam, não, mas houve utilização de recursos, né, que não eram legais, era de Caixa 2. Mas o PSDB tinha mais recursos do que nós nas eleições. E nós construímos o PT sem recursos praticamente até 2003, entendeu? Até chegarmos ao governo. Praticamente sem recursos. Não tem comparação os recursos que nós tínhamos com os recursos que a centro-direita tinha. Então, nós temos que reconstruir uma força política e social se nós queremos ter um projeto de desenvolvimento para o país. Não basta apenas uma concepção de desenvolvimento nacional. Nós sabemos que é preciso ter controle de capitais, que é preciso ter, que é uma farsa que o câmbio, né, flutua, que existe administração de câmbio. Nós sabemos que o país tem que ter capacidade de tomar decisões, né, e ter capacidade de financiar o desenvolvimento. Os bancos públicos têm que ser orientados para o desenvolvimento, né? Por que que eles estão querendo agora? Tirar a Previdência, no fundo, é uma disputa, certo? De uma parcela da poupança nacional que está em mãos do Estado, através de impostos e da contribuição dos empresários. Então, eles querem, na verdade, é privatizar a Previdência, entregar, que é essa parcela que é fantástica, é quase meio trilhão, né? É mais de meio trilhão de reais de contribuições, certo? Fora os impostos, quer dizer, muito mais do que isso, né? Entregar para a iniciativa privada uma parcela disso.
Então, a discussão da Previdência envolve, no fundo, o capital financeiro bancário olhando a Previdência privada como existe no Chile. Já estão pregando já que tem que ser de capitalização no Brasil, de poupança individual e não universal, né, e pública, como é no Brasil. Entendeu? Essa disputa é vital para as próximas gerações. Né? Como, qual é a solidariedade que existe entre uma geração e outra para garantir a aposentadoria daqueles que trabalham até os 65 anos. É evidente que nós temos que evoluir para os 65 anos, né? Porque é uma questão natural, da natureza, que o país está envelhecendo, né? Os brasileiros estão vivendo mais. A burguesia nacional, enquanto classe em si, né? E com representação política partidária, né? Ou política de instituições sindicais, empresariais, ela não se constitui hoje, não se constitui como uma força política social. Ela está muito recuada, dispersa, há interesses contraditórios com o capital financeiro, com a política de juros, entendeu? Mas, na verdade, o que predomina é o capital financeiro e o rentismo, que determina. O Banco Central está capturado pelo capital financeiro rentista. O país vive hoje, a economia do Brasil está voltada para o rentismo. É só ver quanto se gasta de juros na dívida interna e quanto se você empresta 3 trilhões e cobra quase 700 bilhões em juros, em nenhum lugar do mundo não se cobra nem... Se cobra 70 bilhões, 120 bilhões, entendeu? Se você empresta a metade no cartão de crédito, quase 400, 500 bilhões, a 250% de juros, e a outra metade a 100%, é porque o capital financeiro rentista é a força predominante na economia. Não é o capital industrial, né? E nem comercial. As forças do capital comercial, do capital industrial, são sócias menores disso. Mas, na verdade, os interesses são contraditórios. Como explorar isso, certo? Quem vai representar isso? Você vê um Steinbuch, né? Escrever contra o juro alto, escrever contra a ausência de controle de capitais, né? Escrever, criticar a política cambial. Né? Uma coisa é o Bressa Pereira fazer isso, ou o Beluso, né? Quer dizer, economistas que representam um pensamento, que pregam abertamente que é preciso ter uma outra política cambial, uma outra política de controle de capitais. Mas ninguém enfrenta o problema do capital financeiro, porque o argumento é o argumento do terrorismo. Todo mundo vai pôr dinheiro fora do Brasil. Ninguém vai emprestar para o Estado mais. Né? O problema é o Estado. Os juros são altos por causa do Estado. Os juros são altos por causa dos bancos públicos. Ora, se o BNDES, emprestando a 8,9%, dá 4,5 bilhões de reais de lucro por ano, por que, que nós, os outros bancos não podem fazer o mesmo? Cobrar? Porque se você olhar o juro no México, no Chile, o juro spread real, é 10, 15% do brasileiro, entendeu? Então, aqui existe um problema de apropriação da renda nacional por um setor ultra-minoritário do capital, que é o capital financeiro rentista. Esse é o principal problema do país. Vai ter que ser enfrentado, como o problema fiscal tem que ser enfrentado. Hoje, as classes sociais que têm interesse, certo, na ruptura estão aí votando no Lula. Não é? É só olhar o perfil das pesquisas e na esquerda. Você vai ver que sim, quase 50% dos brasileiros estão votando em candidatos que têm um perfil de centro-esquerda. Vamos pôr o Ciro e o Lula. Apesar que o Boulos e a Manuela são candidatos que têm futuro, têm uma perspectiva, são respeitáveis, tudo, eles não têm um embasamento político-social, né? Tem político, mas não tem uma base social eleitoral que dê expressão para eles. É o Ciro e o Lula, são os dois. Porque a Marina, ela aderiu à agenda liberal em economia, apoiou o Aécio, se ligou a setores do capital financeiro. Nós sabemos que os bancos financiaram ela, e não só financiaram, como orientaram a campanha dela. E a rede não se constituiu. E ela não tem nem mais o entorno dela, que ela tinha de empresários, intelectuais, ela não tem mais. Eu não sei o que vai ser da candidatura dela. Estou falando em candidatura porque expressa forças políticas e sociais. Ela expressou uma parcela que votava em nós, certo? Grande, ou que votava em candidatos da direita, porque ela constituiu 20% de voto duas vezes. Então, não é coisa nisso. Hoje, não acredito. Certo? Então, eu diria que são as classes trabalhadoras em geral, né? Tanto do campo como da cidade, camadas médias, que nós temos ainda influência em camadas médias, porque o Lula sempre tem 20,
17%, 23% de voto, inclusive, vamos dizer assim, na classe A e B, né? Então, existe uma parcela. Tem setores do empresariado, inclusive, que relembram, retomam o legado do Lula e veem a perspectiva do país se reencontrar, se conciliar. Entendeu? Eu acho muito difícil o país. O país pode se reencontrar, o país pode se reconciliar, mas com profundas reformas estruturais. E as forças são as forças de esquerda. Aí dizem, não, mas as forças de esquerda não têm projeto para o país. Claro que tem. Agora, o projeto para o país depende da força política e social parlamentar que você tem, das instituições jurídicas, né? Porque está tudo judicializado, tudo vai para os tribunais no Brasil. Se os tribunais optam por uma política que favorece o capital financeiro bancário, né? Favorece um projeto que é um projeto de integração na hegemonia norte-americana, não é de desenvolvimento nacional, você tem que enfrentar isso. Você tem que fazer reformas, entendeu? Porque é assim que é. Você ganha legitimidade nas urnas e faz as reformas. Eles fizeram as reformas sem legitimidade. Esse programa do Temer não foi aprovado. É o programa derrotado 4 vezes, porque é a continuidade do governo Fernando Henrique e do governo do Collor. É a continuidade das ideias que sempre no Brasil se opuseram às ideias da esquerda, né? Então, eu acredito que há forças políticas sociais para sustentar. Elas precisam se organizar. Elas precisam ter de novo protagonismo, que eu quero repetir, nas ruas, de combate, de luta social, de luta política, de luta cultural. Certo? Não pode ser só expressão eleitoral. Se você não tem partidos fortes, organizações sindicais fortes, entendeu? Movimentos sociais fortes, entendeu? Se você não tem um nível de organização maior, é muito difícil você confrontar o poder mediático, o poder agora do aparato policial, judicial, certo? E o próprio poder da repressão, porque a repressão está voltando, entendeu? Porque são sintomas que mostram que eles, aos poucos, querem implantar uma ditadura no país com áreas de democracia. Essa tentativa de proibir um seminário sobre o golpe, né? Ou essa tentativa, pela força, de proibir manifestações culturais, né? Supostamente, né? Desrespeitosas à família, ou pedófilas, entendeu? Todo mundo sabe que é um absurdo esse tipo de afirmação. Porque se for assim, daqui a pouquinho nós não vamos mais livros de arte, você não vai poder mais deixar nas bibliotecas, né? Ou do NU, né? Artístico, tudo. Então, enquanto isso, nunca se protestou contra a pornografia, né? Nunca vi esses setores protestarem contra as revistas ou, depois que chegou os vídeos, né? Contra a pornografia, o cinema, entendeu? Nunca houve isso, né? Na época da ditadura havia, né? Então, para lembrar, então, é uma ditadura, né? Porque na época da ditadura havia. Mas os setores que hoje estão gritando não gritavam. E os sintomas que eles temem à volta e que é viável uma aliança dentro das forças políticas, sociais, empresariais também, para retomar o fio da história do Brasil, é que eles baniram o Lula da vida política do país. Porque o Lula é o representante das classes populares, das esquerdas, né, da centro-esquerda, que tem viabilidade eleitoral, porque os outros não têm. Eles podem até ganhar na luta política eleitoral, com apoio do Lula e do PT, podem ganhar no segundo turno. Porque eu acho que o primeiro turno deve ser disputado como se disputa em todos os lugares. E aqui no Brasil já se disputou várias vezes, né? Cada partido tem seu candidato. E depois se compõe no segundo. É natural. Da minha parte, seria natural no segundo turno apoiar o Ciro Gomes. Uma coisa é você apoiar. Você pode ficar independente depois, você pode ir para a oposição, você pode participar do governo. Não necessariamente você vai estar apoiando porque você concorda com o programa e vai participar. O que você não quer é que as forças que deram o golpe continuem no governo. Como da mesma maneira que ele pode apoiar um candidato, ou o Lula, né? Ele pode apoiar o Lula no segundo turno, como apoiou, aliás, a bem da verdade, apoiou e participou do governo. Ao contrário do Garotinho, que apoiou, né? De má vontade, e depois, na verdade, foi para a oposição. Né? Não fazia oposição porque não tinha força para fazer, mas foi para a oposição. Né? E depois, cada vez mais, foi para a oposição. Então, eu acredito que pode ser que surjam novas organizações políticas no Brasil, partidárias, mas o ciclo não terminou ainda, apesar que há sintomas, certo? Como, por exemplo, o Boulos indo para o PSOL vai ganhar uma base popular, certo? Que não tinha, vai formar uma maioria com menos antipetista, né? Mais focada na construção de um projeto
e do PSOL do que... Porque, na verdade, o PSOL viveu do antipetismo e com o apoio da grande mídia. Né? E quase... E alguns pareciam que eram procuradores, né? Pareciam que eram policiais federais. Né? O Randolph, esse senador do Amapá, que lá se alia com a direita, com o DEM, certo? Fez um papel no Senado que, quando ele aparecia, ele parecia um investigador, né, de polícia ou mesmo um procurador da República. Né? E esses procuradores, nós já temos a experiência do Pedro Taques, né? Que virou, né? Fora o Demócio Torres, que virou procurador, fora o que está surgindo agora dos procuradores, né? Das regalias, dos privilégios, né? Que, na verdade, é uma forma de corrupção. Foi o Pedro Taques, só olhar no Mato Grosso como é que estão as denúncias contra ele, né? Que era um dos vestais aqui, junto com o Demócio Torres, que são os, quer dizer, são os filhos prediletos do Ministério Público que entraram para a política. Ou lá em São Paulo, o Fernando Capez, né? Só olhar. Né? O que não quer dizer que justifique qualquer outro. Não estou querendo com isso dizer que todos são corruptos. Não estou querendo dizer que com eles não acontece nada. O Demócio foi trancado e anulado a ação e foi restituído o cargo de procurador dele, promotor público em Goiás, e ele está pleiteando a anistia do Senado, daqui a pouco consegue. A natureza da crise do Brasil é que nós não enfrentamos problemas que nós tínhamos, que é o financiamento do desenvolvimento do país e do Estado de Bem-Estar Social. Precisava de uma reforma tributária, nós não fizemos. E o capital financeiro rentista se apoderou de uma parcela da renda nacional, estelariza. Certo? Instrumentos nós temos, bancos públicos. Né? Nós temos instrumentos. Nós temos capacidade industrial, tecnológica, reformar a infraestrutura do país e tem capital externo para isso. Você pode usar concessão de serviço público nessa área. Então, nós temos capacidade tecnológica, de uma revolução tecnológica. Até 4.0. Mas nós precisamos ter recursos nas universidades, nos centros de pesquisa. Entendeu? E nós temos que ter instrumentos que levem as empresas a fazê-lo. Entendeu? Então, eu não acredito que o problema do Brasil seja um problema técnico, entendeu? Seja um problema, que eu quero repetir, de diagnóstico, é um problema político. Nós não fizemos a reforma, nós que lutamos pela reforma política. Vamos lembrar que o Lula, em 2006 e 2007, através do Márcio Tomás Bastos, e do Tarso Genro, conversou, negociou, dialogou com todas as entidades da sociedade, sindicatos, empresariais, patronais e de trabalhadores, partidos políticos, OAB, CNBB, todas as entidades, CUT, Forças Sindical, CONTAG, MST, e propôs uma reforma política. E a Dilma propôs uma constituinte para fazer a reforma política depois da crise das manifestações de junho e julho de 2013. Mas nós não fizemos. Porque se fala, por que não se dá sequência ao crescimento econômico, né? E ao desenvolvimento econômico, social, cultural do país? Né? Não se dá porque não se faz três reformas estruturais, porque você não tem força política e social para fazê-las. Porque, tecnicamente, você fala, não, vamos ganhar o governo, o ministro da Fazenda vai fazer uma política. Vai fazer, depende do Congresso, vai fazer, depende do Judiciário, vai fazer, depende de sustentação na sociedade, se a mídia mobiliza. Facções das classes médias, certo? E joga contra o governo e começa... Por que foi feito para tirar a Dilma? Bloquearam a agenda dela, que era um ajuste duro, e fizeram uma pauta-bomba. Criaram um estado de ânimo na sociedade, de pânico, ninguém comprava e vendia nada. E cortaram os investimentos, os bancos pararam de investir, de emprestar, e os empresários pararam de investir. O país não ia ter recessão de 3,5%, 3,8%. O país ia ter recessão de 1%, 0,5%. Isso, e voltava a crescer agora em 16, já 17. O país ficou até agora, né, no último, praticamente, faz dois... Quer dizer, parece que vai crescer, né, porque a indústria já deu uma engasgada agora em fevereiro, os dados que saíram. Quer dizer, é um crescimento que não... Porque não tem consumo. E não tem gasto público. Então, tem dois pés do crescimento. O Brasil, o mundo cresce pelo crescimento do consumo em grande parte. Né? Pararam de dar aumentos salariais, na verdade. Né? E o salário mínimo vai perder valor daqui para frente, porque está se apoderando da renda nacional. Quem está tomando essa parcela da renda, que está deixando de ir para o salário, está deixando de ir para o gasto social? O rentismo é para pagar juro. É para pagar juro. Não é para fazer inversões. Não é para fazer... saneamento das contas públicas, é uma piada.
Quer dizer, vai para o quarto, até 2019 eles não cumprem nem a regra de ouro que eles, né, nem o teto e a regra de ouro que eles estabeleceram, entendeu? Deu 100, agora de novo deu 120 e tanto bilhões de déficit público, entendeu? Que dá 1,5% do PIB, né? Dá mais um pouco, né? Dá mais, porque o PIB está em 6 trilhões, é 60 bilhões, 1%, entendeu? Deu quase 2, 3% do PIB. Fora o problema externo, que o país está acumulando déficits externos também, é que entra investimento direto e tem muita aplicação em títulos aqui no Brasil, né? Na dívida pública pouco, mas muito em títulos, né? Em papéis, na bolsa, do capital estrangeiro, o que equilibra as contas externas brasileiras. Mas se você olhar a estrutura de serviço, transporte, pagamento de royalties, juros e a estrutura de importação, principalmente de alguns setores como químico e outros, você vai ver que o país tem uma estrutura externa que também que expõe o país de novo ao endividamento externo, né? Ou um choque externo. Entendeu? Quer dizer, o país precisa retomar o controle da sua moeda, entendeu? Retomar o controle da política monetária, fiscal e cambial. Entendeu? Porque, na verdade, as finanças controlam para atender o seu objetivo. Né? E o golpe ele foi feito para que nós não continuássemos no poder e talvez não fizéssemos essas reformas, porque o governo ia enfrentar uma crise, né, de recessão, com erros que foram cometidos, as desonerações, a política energética, uma série de questões. Havia um erro de natureza estrutural, entendeu? Que era, de certa forma, a postura da presidente perante, né, a política, vamos dizer assim. Né? O modo não é o problema que você é contra o fisiologismo, você é contra o dano que se recebe. Né? O problema é que você tem que considerar que o parlamento é um poder, que ele pode se voltar contra você, como você tem que dialogar com todas as forças sociais. Uma coisa é você não concordar e aplicar uma outra política, mas você tem que ter algum tipo, buscar algum tipo de consenso progressivo dentro da sociedade, até no limite que você pode, que não inviabilize a tua política, que não regride o teu programa, né? que não abandone o teu programa, entendeu? Então, há um elemento político que... Mas não foi por isso. Foi pelos erros de política energética ou de fiscal da presidente. Não foi por causa da recessão, entendeu? Não foi porque os serviços públicos eram péssimos, né? Porque a classe média passou a reivindicar serviço público. Mas, ao mesmo tempo, ela dizia que sonegação não é corrupção, né? Estava lá os cartazes nas manifestações. E toda a campanha da Fiesp, no fundo, é contra os impostos, não contra o capital financeiro, não contra os juros altos, né? Não é contra os juros altos, é contra os impostos, entendeu? Sendo que a grande parte dos impostos volta para eles mesmos, para essa elite da classe média que foi para a rua, através dos altos salários, através das isenções fiscais, né? Porque, na verdade, existe um escândalo de desoneração e isenção fiscal no Brasil para a pessoa física, né? E através dos próprios recursos, por exemplo, que o sistema S recebe, 27,5 bilhões que as aposentadorias dessa classe têm. Então, ela mesma começou a reclamar do serviço público que não funciona em certo sentido por causa dos privilégios que eles têm, que eles abocanham uma parte do orçamento que devia ir para os pobres. Como vai para o Bolsa Família, como vai para o SUS, como vai para a educação, né? E não vai, entendeu? O golpe foi dado para tirarmos do poder, não foi por causa dos erros da presidenta, porque se fosse assim o Fernando Henrique devia ter sofrido um golpe, né? Porque ele aumentou, dobrou a dívida interna do país, ele é um dos responsáveis por isso, manteve juros de 27,5% real, 3 anos, com Gustavo Franco, manteve o câmbio fixo, que praticamente destruiu as bases do crescimento da indústria brasileira, aumentou a carga tributária em 4%, 5%, vendeu um patrimônio que valia 10 vezes mais, privatizou, por 10% que ele valia. Então, só isso aqui nós devemos fazer o fora FHC e fazer o impeachment dele. Né? Evidente que eles derrubaram o nosso governo e tomaram na mão o poder para aplicar essa política que eles estão aplicando. Desnacionalização, desindustrialização, concentração da renda na mão da minoria de novo, entendeu?
integração ao projeto hegemônico do Estado, que está tá decadente, entendeu? Quer dizer, nós estamos entrando num barco furado do Trump. Aliás, porque o Trump está fazendo uma política que nega tudo que eles fazem aqui dentro. Né? Quer dizer, o Trump está indo para o protecionismo, está fortalecendo o papel do Estado nos Estados Unidos, entendeu? É, e tá, lógico, está fazendo uma política que parece com a deles. Quer dizer, né? Vão desonerar as empresas, desonerar os ricos, porque isso dá investimento, vamos acabar com os programas sociais, isso eles são iguais. Mas na questão externa, na questão da política do interesse nacional, o Trump faz um sinal contrário da elite brasileira, porque o Temer não é nada. Temer, Padilha, Moro, os procuradores, Moreira Franco, eles não são nada. Quem manda é a banca, quem manda é o capital financeiro, quem manda é a elite empresarial do país, os donos dos meios de comunicação, são eles que mandam no país. Os políticos são instrumentos. Tanto é que eles estão agora cuspindo os procuradores, o Moro, porque a mídia desvendou o que é a justiça, mas não fez nem a metade ainda, porque a Helena Calmon acabou de gravar um vídeo dizendo que não investigam o judiciário, não investiga juiz, entendeu? Muito menos procurador. Porque o principal procurador entrou no serviço público pelas portas do fundo, ele não tinha tempo para ser procurador, foi nomeado, fez concurso, passou, foi nomeado, tomou posse, depois a justiça disse que era um fato consumado. Então você pode sentar aqui no Ministério da Fazenda, sentar numa cadeira, num cargo de AS o máximo aí, ficar aí 2 anos, depois você fala, não, mas é um fato consumado. Certo? Eu passei no concurso, entendeu? Sentei aqui e comecei a trabalhar. Então, o juiz diz que é fato consumado. Você vai para o Congresso Nacional, você senta lá na cadeira, e amanhã você fala, não, é fato consumado, eu sou Supremo, eu sentei aqui, votei esses 2 anos, quer dizer, uma coisa, você não tem falta de pudor, né? Porque não tem mais pudor nenhum. O ministro Fux inventa, junto não sei com quem lá no TSE, que técnico é esse, que é assessor, que nas pesquisas agora não pode entrar perguntas que digam respeito, né, ao objeto da pesquisa, que é eleitoral, que é de governador, ou prefeito, ou deputado, ou senador. Entendeu? A imprensa faz uma pressão, ele retira. Quer dizer, quem manda aqui é a Globo, para falar, porque ela é o maior meio de comunicação. Né? Quem manda aqui é a mídia. São as famílias, as 4, 5 famílias que dominam a mídia. E no parlamento é a mesma coisa. Aparece qualquer discussão, a Globo começa a fazer matéria contra, para no outro dia. Então é um país que está vivendo uma ditadura da mídia e do judiciário. Porque o parlamento e o executivo não têm força, não têm expressão. Tinha conosco, porque nós governamos democraticamente. Perdíamos no parlamento e pronto. Ganhávamos, realizávamos, entendeu? Essa é a verdade. Ainda que nós não fizemos as reformas estruturais que são necessárias. Mas elas só serão feitas com o povo na rua, com pressão popular. Como eles fizeram, eles tomaram o poder, eu quero repetir, na mão. Estabilizaram o governo, sabotaram o governo, deslegitimaram o governo, jogaram na rua milhões que hoje são tudo, são, eles mesmos se autoconsideram, né, enganados, né, inocentes úteis, né, fogem de qualquer discussão, fogem de. Né, vão tudo votar branco, nulo, se abster, entendeu? Porque estão, né, totalmente decepcionados, mas eles sabiam que estavam pondo no poder, né, Aécio, né, Eduardo Cunha, Michel Temer, né? Gedel, eles sabiam que estavam colocando esses no poder. Então, apesar que, evidentemente, você tem que mediar, você não pode fazer uma política cambial e uma política fiscal, né? Sem levar em conta o mercado, sem levar em conta o capital financeiro, né? Que o país tem uma dívida de quase 4 trilhões, né? Que o país tem um mercado de ações, que o país... Né? O país tem um mercado de títulos públicos. Né? Você não vai fazendo, não estou pregando que o país faça um calote, que o país faça uma moratória. Ele é, apesar que nos Estados Unidos, no fundo, o que o Banco Central fez foi um calote à inversa, né? Porque o Estado, através dos impostos, financiou os bancos. Né? E toda a fraude que foi feita no mercado de ações, através dos derivativos, tudo aquilo que a gente conhece hoje, na Europa a mesma coisa, tudo isso foi resolvido com dívida pública, com arroxo do salário do servidor público, com demissão em massa, com arroxo na renda das famílias, com corte de gastos públicos para salvar o sistema financeiro e bancário. Você fala, para salvar a economia.
Nós temos que ter capacidade política ou de negociar ou de impor reformas no Brasil que tirem, certo, essa parcela enorme da renda nacional e ponham, que está na mão do capital financeiro do rentido, que são 10, 20 milhões de pessoas beneficiadas, e coloque a serviço de 200 milhões de brasileiros. Isso tem que ter a força para acabar com os privilégios e acabar com essa estrutura política. Essa estrutura política institucional está falida, está podre, está caindo de podre. Agora, eles não querem o voto em lista. A Colômbia acabou de votar em voto em lista, entendeu? Aí falam no Brasil, não pode votar em voto em lista, que os partidos vão decidir os candidatos. E hoje quem é que decide quem é candidato? Por acaso, no PT ainda tem os filiados militantes, as tendências, que têm um papel. Você não tira uma pessoa de candidato porque você quer tirar. Você tem que ter alguma maioria. E escondem que se escolhe os candidatos em primárias, todos os filiados votam. E é proporcional a cada chapa o número de candidatos que tem na lista, entendeu? O que eles querem? Eles querem o semi-parlamentarismo para tirar o povo da eleição e da escolha do presidente, do poder que pode mudar o país, porque foi o presidencialismo e o poder presidencial, para o bem ou para o mal, que mudou o Brasil nos últimos 60, 70 anos, desde 1946. Foi o papel do Getúlio, foi o papel do Juscelino, foi o papel do Jango, foi o papel aí do estamento Forças Armadas através dos seus delegados, que eram presidentes nomeados, não era a democracia. Foi o Sarney que, para o bem ou para o mal, garantiu uma transição para o país ficar democrático e a Constituinte refez o país. E depois foi o Fernando Henrique, foi o Lula. A liderança deles, o projeto que eles representavam, as classes sociais que eles representavam, eles querem tirar o povo disso. E querem fazer o voto distrital. Eles querem... Agora estão... E são hipócritas, também não têm pudor. Agora autorizaram o seguinte... O candidato pode financiar, porque o Supremo que deu essa decisão, a sua campanha. Ou seja, as empresas, né? Porque 2 milhões e meio vem da onde? De lucros, dividendos. Não vem do salário do cidadão, da imensa maioria. Pode ser que um ou outro venha do salário. Mas é empresa, então eles permitiram financiamento empresarial. Porque se era só 10% da renda, do gasto, 250 mil que ele podia financiar com o dinheiro dele, ele tinha que ir buscar em pessoas físicas doações de 2 milhões e 300, 2 milhões e 250. Mas não, virou o quê? Pode financiar 2 milhões e meio. Você sabe que não vai ser 2 milhões e meio. Nós também sabemos que isso é uma hipocrisia que não tem tamanho. A solução é o voto em lista e o financiamento público. E o Brasil precisa continuar sendo presidencialista. Essa história de ser... Pior que um ministro do Supremo, Luiz Eduardo Barroso, é que propõe isso abertamente. Quer dizer, como é que pode? Aonde, que país do mundo, um ministro do Supremo diz para o Congresso, para o Parlamento, que ele precisa se reunir e mudar o sistema de governo do país, entendeu? Para ser um presidencialista, que no fundo é para o parlamentarismo disfarçado. Entendeu? Medo do povo, dos 40% do Lula, de uma vitória do Lula no primeiro turno. No fundo é isso. Porque esse ciclo não acabou ainda. O ciclo do Lula, do PT... Certo? O PT vai ser um dos partidos mais votados para a Câmara, certo? Com todos os problemas que existem. Eu quero repetir. O Levante Popular, a Consulta Popular, o PSOL agora com Boulos, o MST, várias forças. Pode ser que surjam outras forças políticas. Tomara que surja a esquerda do PT, certo? E que os partidos de direita se constituam também. Que o Bolsonaro crie realmente um partido dele, com as ideias dele, né? Que tenha lá... Porque o país está precisando de uma nova vida política partidária. Né? Porque a economia não se resolve sem isso. Aliás, a economia se resolveu para o lado deles, na política. Né? Eles deram um golpe, tomaram o executivo, e com anuência e cumplicidade continua. Porque você não vê nenhum ministro supremo que fala tanto em moralidade, tanto em que é a vanguarda, né? Da civilização, vai fazer a roda da história mudar, certo? Iluminismo, dizer que a reforma trabalhista é a coisa, é uma barbárie, porque é a precarização do trabalho. É o trabalho informal. Agora estão surpresos que o trabalho informal está crescendo cada vez mais. É o trabalho intermitente, certo? É desequilibrar a relação entre o trabalho e o capital, deixar o trabalho desarmado, entendeu? Então, os empresários vão fazer o que querem.
E isso vai afetar o consumo no país, vai afetar a renda no país e vai afetar o crescimento do país. Mesma coisa a reforma da Previdência. Como queriam fazer? Porque eles recuaram. Eles queriam do trabalhador rural, do trabalhador da iniciativa privada, mas como eles não tinham, eles não sustentavam isso no Congresso, que ninguém quer fazer requerir os parlamentares, que depende do voto dos cidadãos em geral, né? Recuaram só para o serviço público. Mas tiraram os militares, então, e daqui a pouco tiram os procuradores, tiram os juízes, entendeu? Então, isso é uma hipocrisia. A reforma é para os que não têm força de corporação, né? Que vão pagar, ó, o preço. Então, não adianta fazer terrorismo. Entendeu? Não, não pode mexer no sistema bancário e financeiro, não pode mexer na política de juros. Então, é tudo técnico, é tudo racional. Não é. É a luta pela renda nacional, é a luta pelo poder político, é a luta por controlar, certo? A riqueza, a propriedade e a renda do país. É isso que resume. Né? Porque eles não querem redistribuir a renda. E não querem taxar, porque eles não querem imposto sobre grandes fortunas, sobre herança, sobre propriedade, né? Imposto sobre os lucros bancários, que até foi proposto agora pelo Paulo Feldman, que não é nenhum homem de esquerda, apesar que é um progressista, que se taxe 50%, que o país se coloque na educação, se coloque na saúde, se reforme a estrutura de gestão do SUS. Isso é outra questão. Você pode pensar em várias... Agora, que o Brasil tem um patrimônio, que é o sistema de saúde, que é o sistema educacional público gratuito, até o terceiro grau, inclusive um quarto do terceiro grau, né? Ou um quinto do terceiro grau, e que o Brasil tem instituições de pesquisa científico-técnica. Né? E o Brasil já tem uma institucionalidade de instrumentos como o FAT, como o Fundo de Garantia, como o Seguro-Desemprego, como a LOAS, que cria uma rede de proteção social para os mais pobres. Que eu quero repetir, o que não pode é uma parcela grande desses recursos que vão para o Estado e para juros, e a outra parcela para uma minoria privilegiada no serviço público civil e militar. Tá? Tem que questionar a questão militar. Agora, tem que contribuir. Quem ganha mais de R$5.000 tem que contribuir cada vez mais para a Previdência. Não pode ser igual. Eu dou 11% ganhando R$3.000, dou 11% ganhando 30. Assim não vale, entendeu? A contribuição, ou então fazemos um imposto, como foram criados, o PIS/COFINS, nós fizemos, né? Uma estrutura de contribuição sobre o lucro líquido para ir para a Seguridade Social. Ou se cria um imposto, como muitos países do mundo, a Previdência não é financiada só pelo empregador, pelo empregado. Tem um imposto social, né? Bem, na linha do tempo há uma continuidade, né? Porque são as mesmas forças políticas sociais com as mesmas ideias, logicamente, adaptadas à época e ao tempo, né? Porque nós não estamos em 64, né? Não foi um golpe militar, vamos dizer assim. Mas as forças políticas estão cada um de um lado, né? As forças democráticas populares de um lado e as forças que apelam. Porque no Brasil, de fase em fase, de etapa em etapa, quando constituía o movimento operário, o movimento camponês, constituía uma força de reformas, né, socialistas, ou progressista, ou nacionalista, há ruptura e há uma limpeza. Tira todo mundo do serviço público, tira das Forças Armadas, tira do judiciário, entendeu? Bloqueia e destrói as organizações sindicais pela repressão. Vamos lembrar que 7 mil oficiais foram expulsos da Forças Armadas em 64, depois. 14 mil sindicatos sofreram intervenção. Dezenas de milhares de servidores públicos foram demitidos. Dezenas de milhares foram para o exílio, fora os que foram presos, assassinados, presos e depois torturados. Se recontrola todo o aparato institucional da administração pública, das Forças Armadas, do Judiciário, e se afoga aí com meios econômicos e também com a censura, a imprensa popular, alternativa, de protesto, né? O que ressurge? O problema é que, da mesma maneira que eles tomam o governo e implantam uma política, eles criam a oposição. Porque quando eles flexibilizam o trabalho, rompe o pacto constitucional, rompe o pacto político e social, reestrutura a Previdência, né? Quando eles começam, adotam políticas de corte e vão desmontando todos os programas sociais, cria-se uma luta
e um nível de consciência. Se há atores dispostos a combater, a lutar, e organizar e enfrentar, porque espontaneamente não surge. Vamos lembrar como é que surgiu a oposição à ditadura. Nas SEBs, nas pastorais, nos sindicatos, nas faculdades, nos centros acadêmicos, né? Nos partidos, porque o MDB foi se constituindo num partido de oposição, né? No primeiro momento, era o partido do sim senhor e do não senhor. Nós falávamos isso, né? Mas, na prática, ele foi se constituindo, né? Sob a liderança depois do Ulisses Guimarães, faz a anticandidatura, faz a candidatura do Ulisses, faz do Heller Bentes, né? Procura dividir os militares, procura, né? Cavalcante, depois o... Procura possíveis, né? Militares que queiram representar uma opção militar mais nacionalista e que redemocratizasse o país, né? E os militares vão bloqueando isso, né? Quando eles iam perdendo o colégio eleitoral em 78, eles fazem o pacote de abril. Agora nós vamos ver um período assim também. Você vê que eles vão bloqueando, então impede o Lula. Se amanhã impedindo o Lula, o PT continuar forte, eles vão ilegalizar o PT, entendeu? Se amanhã é outro que ameaça, eles vão tornar inelegível, entendeu? Não sei se eles não vão condenar outros senadores do PT, outros deputados do PT, enquanto estão arquivando dos outros, entendeu? Ou então, enquanto não anda as ações, entendeu? Nunca chega a ser réu, entendeu? Nunca termina a investigação, entendeu? Então, a semelhança é grande. Lógico que as épocas, as classes sociais cresceram, se desenvolveram, evoluíram. O Brasil é um outro país. Aliás, o Brasil já não é o país de 2003. Muito menos o país que criou o PT. Porque o país que criou o PT é o país das periferias urbanas e das grandes fábricas, né? De certo, porque o PT cresceu no Nordeste com o Lula depois. O PT não cresceu no Nordeste de 79 tanto a 2003. Não cresceu tanto. Ele cresce com a execução do programa do Lula. Vê agora o efeito que está tendo a transposição. Quando tiver concluída a transposição, isso vai ser uma força política, social e cultural do lulismo extraordinária, que é uma das iniciativas que o Lula tomou. Porque amanhã a Transnordestina, certo? A Filol, todas essas concepções de infraestrutura, o porto de Iratu, Aratu, tudo isso, na simbologia do Nordeste, vai lembrar o Lula, entendeu? Então, eu acredito que, de certa maneira, se você olhar os atores na mídia, são os mesmos que apoiaram o golpe de 64. Lógico que os militares ficaram à parte, né? Mas as forças políticas e sociais que se moveram e o tipo de marcha, como a marcha da família com Deus pela liberdade, instigada pela mídia, pelo capital externo, financiado por instituições externas, né? E pelas entidades empresariais. Você vê, no Paraná, as entidades empresariais faziam anúncio pago na televisão e nos jornais, convocando as manifestações, né? Defendendo o impeachment. Quer dizer, é muito parecido com 64, né? Evidentemente, mantendo as diferenças dos momentos históricos que nós vivemos, que o país é um país completamente diferente. Naquela época, eram os portuários, gráficos, ferroviários, servidores públicos, que era a principal força sindical, entendeu? E os camponeses tinham um papel forte, entendeu? Hoje aquele papel é o MST, o MTST, entendeu? A CONTAG, a CUT, né? A força sindical, a CGT, a CTB, do PC. São outras forças, né? Como os partidos também são outros. Mas se você olhar quem cada partido representa, não mudou muito. O que surgiu é partidos novos representando a classe trabalhadora, porque naquela época não tinha, porque o PCB não tinha influência política, nem tinha votação, nem tinha a base social que o PT chegou a ter, certo? Ou mesmo, mas o PCdoB continua tendo. Porque o PDT e o PSB são partidos de esquerda, mas partidos muito institucionais, muito parlamentares, né? Com pouca base organizada, ainda que tenha alguma. Sindical, na juventude, nos movimentos sociais, ainda que o PSB faz um esforço nesse sentido. PDT menos, é mais um partido que representa... E daí, dependendo do Estado, esses partidos têm forças de direita, né? No diretório regional, os parlamentares são de direita, ainda que a direção nacional tenha apoiado o Lula, sempre tenha ficado mais no campo da centro-esquerda. Então, acho que tem um paralelo, inclusive de memória e simbólico, né? Na verdade, eles modernizaram os golpes de Estado, né? Porque golpe de Estado com marchas e tomar o poder foi assim que o Mussolini tomou, né? Ocupou Roma e ganhou o poder, né? Quer dizer, foi legal, porque foi o rei que convidou ele para formar o governo, né? Mas o que ele fez, na verdade, é dar um empurrão
numa estrutura político-institucional podre, ou já sem legitimidade popular, como foi na Alemanha, o Partido Nazista. Né? Porque o Partido Nazista ele tenta um golpe, que era muito inexpressivo eleitoralmente, ele é derrotado no golpe, aí ele se volta totalmente para a luta política eleitoral institucional e muda, inclusive, muita da imagem do partido, tudo, até chegar no governo, né? Quando ele recebe o governo e começa a impor a ditadura. No fundo, nós estamos, há tentativas no Brasil, como essa de proibir debate e outras do aparato do Estado que está na mão da direita, do DEM aí no caso, de impor no seu respectivo quintal, né, medidas ditatoriais. Entendeu? E a atuação do Judiciário e do Supremo Tribunal, quando o Supremo Tribunal se cala dizendo que os fins justificam os meios, então o que interessa, né, é o juízo moral, né, que a Constituição fala em moralidade, ou o juízo que tem que preservar a democracia, né, então, né, você passa a ter. Você passa a ter. Na verdade, você deu carta de curso para qualquer juiz, para qualquer procurador, para qualquer delegado fazer a lei dele, entendeu? No fundo, isso que tem no Brasil hoje. Quem faz a lei é o delegado, é o procurador e é o juiz. Não é mais a Constituição, não é mais o Código Penal, o Código de Processo Penal. Entendeu? Na verdade, é isso. Os julgamentos são de exceção políticos e sumários. Isso independente que haja corrupção, que tenha investigação, processo, condenação, cada um tem que pagar pelo que fez, são coisas que não se excluem, entendeu? É que nós estamos vivendo, na verdade, a politização do processo judicial com o objetivo de tirar-nos do governo e impedir que nós voltemos. Eles procuram semear. Se eles encontram a terra fértil, certo? E a permissão do proprietário, o que eles fazem? Eles põem o DEA aqui. Se a Polícia Federal se abre para o DEA, se o Ministério Público se abre, se o Executivo se abre, o DEA vem e toma conta da luta contra o narcotráfico no Brasil. Então, nós já vimos uma experiência nos outros países. Se tivesse funcionado, né? É a mesma coisa isso de levar as Forças Armadas para o combate, como se transformar em polícia, né? Que é isso que está transformando a polícia. E depois a repetição de concepções agora, por exemplo, que a Vila Kennedy é um laboratório. Entendeu? Isso aí é 50 anos. As Forças Armadas, quando se envolvem na questão de polícia interna ou se envolvem em ocupação de outros países, os métodos são os mesmos. Entendeu? É o psicossocial, é o aciso da época da ditadura. Então tem que fazer... Porque não é fazer investimentos na infraestrutura social e econômica da região, entendeu? É fazer trabalho, né? Na verdade, o que chama o aciso é de caridade. Né? Ir lá cuidar das pessoas que precisam de tratamento dentário, ir lá, não é estabelecer os centros odontológicos, né? Ir lá ver a pessoa que está com dificuldade social, que precisa de cesta básica, o outro que precisa de uma internação, entendeu? O outro que precisa de um emprego, entendeu? No fundo é isso. Então, nós estamos assistindo aqui também um replay, certo? Um filme velho, entendeu? De colocar as Forças Armadas para combater o narcotráfico. Ela vai ser envolvida no narcotráfico, vai ser recrutada pelo narcotráfico. O narcotráfico vai se infiltrar nela, porque se infiltra em tudo, entendeu? É uma questão de muito mais médio prazo e de efetivas outras. Por que que não tem guarda de fronteira no Brasil? O Brasil é um continente. Todos os países continentais têm guarda de fronteira. É uma força especial só para as fronteiras. Inclusive por causa do controle de armas. Por que que não se controla nos aeroportos? Você vê, acabaram de assaltar o principal aeroporto do país. Um passeio, passaram a mão na bunda, literalmente, com perdão da expressão, de toda a estrutura policial brasileira. Entendeu? Foram lá e levaram 5 milhões de dólares, se não me engano. Entendeu? Eu nem leio mais essas coisas, porque já virou moda. Entendeu? Roubar carro forte, entendeu? Aquele é um carro forte aéreo, né? Não é um carro forte rodoviário, né? É um aéreo, entendeu? Da mesma maneira, a inteligência. Por que que a polícia militar continua o que é, sabendo que não funciona militarizada, entendeu? E tem duas polícias. Por que que não reforma isso, né? Por que que, você percebe, não deixar o Estado do Rio sem, quer dizer, tiraram, todo mundo sabia que se o Reut caísse
pela metade, o Estado do Rio ia entrar em crise fiscal. Foi tomada alguma medida para manter o emprego no Rio, os investimentos sociais, saneamento? Não. Entendeu? Aí depois, não é que a pobreza, né, e os bairros que são periféricos produzem o narcotráfico, porque quem consome, não são eles, né? Quem consome é a classe alta, a classe média, a média, a classe média do Rio, entendeu? Aí descriminalizaram a maconha, enfrentaram, por que eu não solto os presos provisórios? Por que eu não ponho tornozeleira em todo preso de semiaberto, que fica parado o dia inteirinho no pátio? Entendeu? Por que eu não ponho um sistema prisional que todo mundo trabalha? Faz colônia agrícola. Faz colônia agrícola. O Brasil é um país agrícola, entendeu? Põe fábricas ao lado das penitenciárias. O preso trabalha e estuda. E faz remissão e progride na pena. Não. Querem regredir o sistema, proibir indulto, proibir... Quer dizer, tudo errado. E fala, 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 o CNJ fala, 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 a Carmen Lúcia fala, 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 o presidente do Supremo, não faz nada. Solta os presos provisórios. Lógico, não solta os presos de violência, crime de honra, mas solta. Metade dos presos de narcotráfico são usuários, não são presos. É só ir na tua cidade e conversar com as famílias das pessoas que estão presas. O cara é veterinário, o cara é farmacêutico, o cara era funcionário de uma empresa, entendeu? E porque usava, o cara falou, você está me devendo R$6.000, você vai me levar isso aqui, você vai fazer isso para mim. Aí é preso, vira narcotraficante, ganha 16, 20 anos de prisão. Fica lá um cara com curso superior, com família, com emprego, que a vida toda trabalhou, tudo... 16 anos preso, entendeu? Quer dizer, vai ter que cumprir pelo menos 2/5. Então, não toma as medidas aí. Olha, isso não quer dizer que você é contra que as Forças Armadas, num problema de emergência, seja na ECO 92, seja essas crises que tem. E já está mostrado que o Carnaval do Rio não foi mais violento e que tem estados em situação pior que o Rio. Foi um uso político do presidente, né? Que usou as Forças Armadas para tipo, mudar a agenda do país, inclusive contra o Bolsonaro. Contra o Bolsonaro. O problema é que a experiência no México, na Colômbia, para não citar o Peru, a Bolívia e outros países, é desastrosa, entendeu? Não dá certo. Aí, com a experiência nossa no Haiti, como as Forças Armadas brasileiras relativamente foram bem-sucedidas no Haiti, se deram bem com a população, são respeitadas, e o Brasil, o Lula era queridíssimo, o Brasil é querido no Haiti, aí quer se replicar isso no Rio de Janeiro para combater. Mas o Rio de Janeiro não é Porto Príncipe, entendeu? Os cariocas não são os haitianos, entendeu? Então, essas questões, o país vai ter que mudar. Agora precisa de recursos para mudar, eu volto a repetir. E não tem. Com a estrutura de juros, com a dívida pública, com esses privilégios, o país não tem, não cabe. O Brasil que nós temos não cabe dentro do orçamento, porque a minoria se apropria de grande parte desse orçamento. E a maioria não tem. Precisa de uma revolução política, social e cultural. O Brasil precisa de uma revolução. O Brasil não precisa de reformas. Precisa de uma revolução. Uma revolução democrática, popular, mas precisa. Por meios democráticos, mas precisa. Nós temos que voltar a falar na Revolução Brasileira. Não só em projetos de desenvolvimento nacional. Resgatar os nossos teóricos, nossos mestres do passado, estudar a estrutura brasileira como eles estudaram, econômica, social, política, cultural. Entendeu? Porque a resistência, em grande parte, é cultural. Se expressa pela cultura, pelo teatro, pelo cinema, pela música, pelas artes plásticas, pelo artesanato, pela dança, entendeu? Pelas tradições. Né? Você pode ver que a juventude ela se expressa muito assim politicamente, né? Não se expressa no partido político, no sindicato. Entendeu? Não se expressa nas ruas. Então, nós temos que resgatar também essa capacidade de fazer uma oposição, enfrentá-los no nível das ideias. Entendeu? Porque, no fundo, o que é a Globo? A Globo é a caridade dos republicanos, né? O caminhão do Faustão, o caldeirão do Huck, que, no fundo, são sorteios. Né? O Silvio Santos, que é o sorteio aberto, proibido, ilegal, mas... nem sei se existe ainda a Telecena, acho que existe ainda, né? O baú da... Ele tinha um baú da felicidade, tinha as lojas Tamacavi, que eu estava clandestino no Brasil na década de 70, me lembro muito bem disso, porque eu tinha que assistir o que passava na televisão, porque senão era ET, né? Como você tem que tomar caipirinha, né? Você tem que ler esporte, né? Senão você vira. Alguém percebe que você não é dali, né? Que você está peixe fora d'água, né? Então eu acompanhei a televisão brasileira. A Globo é ultra
privatista, né? A favor das privatizações, a favor de todas as reformas neoliberais, tudo. Ao mesmo tempo, ela é ultra avançada nos costumes, no comportamento, para disputar nichos, porque ela está perdendo audiência. A televisão é contra o fim da neutralidade, porque ela tem o acesso a ela vem por causa do baixo custo com a neutralidade. Se vai dar caminho para quem paga mais, ela vai perder tudo. Então, mas quando não interessa, ela fica contra. Entendeu? Então, nós estamos vivendo um país onde esse problema da mídia é muito grave. Tem uma influência muito grande. Eles estão querendo formar... Eles estão criando um país, né? A partir do Rio de Janeiro, do domínio cultural hegemônico que a Globo tem, certo? Ela começa a querer construir um ideário, mas que ela não consegue. Porque quando abre a pesquisa, a maioria da população é contra as privatizações, é contra, percebe, o fim das empresas públicas, os bancos públicos, certo? É nacionalista, entendeu? Mas eles estão desconstituindo o país de novo, entendeu? Então, é uma política de terra arrasada em todos os setores. Eles, em um ano e meio, fizeram que os militares levaram 6-8, que o Fernando Henrique levou 6-8. E só não completaram o trabalho por causa do incidente, que é a gravação do Joesley, dos irmãos Batista, que é a operação ilegal que o Janot, como foi o Satyagraha, a operação ilegal do Protógio, do Desante, que está aí, foi o que escondeu a investigação do PSDB nas gavetas, depois passaram a mão na cabeça dele no Conselho Nacional do Ministério Público, e a imprensa protegeu ele, que escondeu o Suíço, agora mandaram para nós, porque ele expôs na gaveta, e o Desante, que é um desembargador que caiu para cima. O Moro foi bem sucedido, eles fracassaram. Mas o que o Janot fez é a mesma coisa. Essa operação contra o Temer, isso independente... E o Temer pode falar o que quiser dele, mas a Globo queria que ele renunciasse e ele resistiu. Está lá por isso, porque resistiu. Né? Uma operação totalmente ilegal. Agora, com esse procurador que está sendo investigado, fica claro que aquilo ali é uma conspiração. Né? Aí o Lula fala e diz, não, o Lula está querendo uma ponte com o Temer. Eu não quero ponte nenhuma com o Temer, nós queremos tirar o Temer daí, derrubar o Temer, porque ele é ilegal, ilegítimo, entendeu? O que eu estou dizendo é uma verdade, o símbolo da ilegalidade dessas operações todas é a Operação Janot, que destruiu a reforma da Previdência e fortaleceu o Temer, fortaleceu o núcleo do Palácio do Planalto, fortaleceu o MDB, que agora chama MDB de novo, fortaleceu o Centrão, mas por que eles toleram, suportam o mau cheiro todo? Porque os interesses deles estão sendo defendidos por essa camarilha, que são as reformas neoliberais, que é a Previdência, que os marinhos têm interesse direto. Entendeu? E a mídia hoje, ela não são propriedades de empresas jornalísticas, eles têm outros interesses, eles estão... A Bandeirantes é um complexo de agronegócio, né? Os marinhos é um complexo imobiliário, de seguros, e vamos descobrir o que mais. Né? A Folha de São Paulo já tem interesses, né? Tentou ter interesses na internet e agora no mercado financeiro, com as máquinas, né? Que é aí que eles tiveram o lucro. Fizeram agora um IPO de quase 2, não sei quantos bilhões, entendeu? Então, a mídia também já está se transformando em empresas com interesses no mercado financeiro ou no agronegócio, entendeu? Eles não são só donos de jornais, entendeu? Lógico que está fechando, né? Fecha o Diário de Maringá, fecha a Folha, a Época vira só digital. Eles estão enfrentando uma crise, porque agora tem... Porque eles sempre tiveram reserva de mercado. É o único setor da economia brasileira que tem reserva de mercado. Porque não pode ter. Claro que pode. Os outros países... Olha o Trump fazendo a reserva de mercado. Pode ter, sim. Todos os países têm reserva de mercado. Os europeus têm vários setores, como a agricultura. A agricultura europeia e americana é subsidiada, altamente. A nossa nem chega perto. Mas o que, que eles... Eles têm reserva de mercado. Mas agora é impossível reserva de mercado, né? Porque revolucionou, né? E está aberto, porque não tem como ter reserva de mercado na internet. Então, a Amazon, o Google, né? Vem aí o Facebook, e eles, metade da publicidade vai para esses grupos, e cada vez mais.
E eles querem se defender. Então, eles vão começar agora a propor regulação do mercado, que eles sempre foram contra. Aquilo que eles falavam contra nós não pode regular, eles vão regular para impedir a concorrência. Porque quem tem modelo de monopólio não aguenta a concorrência. Porque custa muito caro o monopólio da Globo. Então nós vivemos ainda... Esse é o poder... Felizmente, a realidade derrota eles. Porque quando começa a piorar as condições sociais, econômicas, as condições de vida, as famílias começam a perder renda, começam a deixar de ter acesso ao serviço público, elas lutam. E não aceitam a ideologia deles, não aceitam o mundo que eles querem que o cidadão brasileiro, o trabalhador brasileiro, absorva como o mundo ideal. Então, eles são derrotados. Mas a luta que derrota eles, a realidade que derrota eles. Porque não tem mais bem-estar social, tem menos com a política deles. Não tem mais inclusão social, tem menos. Não tem ascensão social, tem menos. Não tem igualdade de oportunidades, tem menos. Então, eles perdem essa disputa política cultural conosco. Mas o nosso papel está muito aquém daquele que nós precisamos desenvolver na luta política, social e cultural. E, principalmente, na disposição de resistir e combater. Porque, se você não dá exemplo, você não cria a luta, entendeu? Não cria liderança, não cria... E se você não organiza e não faz o embate político-cultural, seja com o nome de educação política, formação política, seja com o nome de cultura, é difícil você criar uma força política e social capaz de governar depois. E chega. Falei demais. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.